Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, hoje eu estou aqui em um local aqui muito histórico. Estou aqui na capela aqui de Santo Amaro do Limão. Essa capela aqui ela foi construída no ano de 1888. Ou seja, ela foi o último ato de escravos aqui da região de Campos. E hoje eu estou aqui com a participação aqui para lá de especial do Felipe, do canal Felipe Caçador de Lendas. Hoje a gente vai fazer aqui uma coisa inédita aqui no canal aqui em Campos, que é um encontro de canais. Falei, Felipe. Beleza, pessoal? Beleza, mano? Beleza? Tamo junto para mais uma investigação aí. Se inscreva no canal Fabrício SB. Um grande abraço para vocês aí. Entendeu? Também eu tô com o cameraman do Felipe. Esse aí é o Pedrão. E temos um irmão dele aqui também. Pode mostrar, o Cristiano? Esse aqui é o Cristiano, que todo mundo tem curiosidade de conhecer ele. O galã. Aqui, ó. Esse aqui que é o Cristiano. Pessoal, vamos começar aqui a gravação aqui nesse local aqui. Eu já tô para lá de arrepiado e já tô vendo alguns vultos aqui no interior aqui da igreja. Eu e Felipe aqui vamos entrar aqui, vamos fazer uma investigação juntos aqui. Vou ligar o K2. Que esse lugar aqui, pessoal, tem relato de ser mal assombrado. Pessoa que vem aqui, pra vocês verem que esse lugar aqui tá no meio do nada. Completamente abandonado aqui. A gente andamos, pra ter ideia, andamos cerca de quase 1 quilômetro a pé, dentro do mato. Vamos lá entrar aqui no local aqui. Dá licença. Oi. Cristiano, viu alguém correndo aqui. Foi aonde ele mais ou menos. Aqui toda vez que a gente vem. Hoje que a gente boxa aquela vez. Vem lourinho mesmo. Não. O boxe falou, vem lourinho, ele é lourinho. O lugar aqui não acaba. Eu tô sentindo alguma coisa diferente aqui já. Não tá frio, tá? Não, tá não. Tá ali. Eu vi até as camisinhas. Parece que caiu mais. Pessoal, essa igreja aqui tá completamente em ruína. Ela já caiu já a parte do telhado todinha. E ela foi tombada como patrimônio histórico. Sério que ia restaurar a igreja, mas olha como é que ela se encontra. Hoje é um grande buzulhão. Cuidado aí, tá, pessoal? Tem algum espírito aqui no presente local? Algum espírito de algum escravo perdido aqui no local que não sabe se faleceu? Alguma entidade aqui também? Pode se aproximar desse aparelho aqui. Esse aparelho aqui se chama K2, ele só vai detectar sua presença, não vai te fazer nenhum mal. Aqui tem muito mosquito. É. Tem área de mato. Caiu, né? Tá, essa parede aqui tá tortinha. Caiu. Cuidado aí. É porque antigamente não usava cimento, né? Só barro com liga. Olha lá, olha lá. Olha lá. Tá vendo aqui? Negócio brilhando, ó. Passou um negócio branco aqui. Olha lá. Ó. Ah, isso a gente viu da outra vez. Tá se mexendo, ó. Ele apagou e voltou. É, outra vez apareceu. É. Mas passou um negócio branco aqui. Aqui, ó.
Não sei se foi o cachorro. Aí tem um bichinho ali, ó. Tem ali? Um cachorro, ah, então lá, foi isso aí. Um cachorro. É, foi. Eu tomei um susto. É o cachorro mesmo. Ó, apagou. Ela voltou lá? É. Que porra é aquela? Não, não, não é animal aquilo, não. Não parece é animal, olho não. De algum bicho. É, mas ali. Não é não. Senão estariam os dois olhos, não estaria só um. Concordo comigo lá. Voltou aí, tinha saído. É. Não sei se é algum pássaro. É porque ele é pequeno. Aí por causa da distância, lá, parece que é um olho só. É, mas sinistro. Uhum. Não, pô. Cuidado. Apagou, pô. Apagou. Não apaga o que aconteceu lá. Ó. Algum deve espelho, ser algum passo. Não. Algum espelho, não? Vidro? Não, não. Voltou pra cá. Como é que esse lugar aqui? Aqui é macabro. Pode ter certeza que aqui é o lugar que já vi no mundo. Aqui é macabro. O gado aqui também. Cuidado aí, pô. Muito bom. Pai. Oi? Tô, tá lá ainda. Cadê? Sumiu. Não, tá lá, pô. Ó, piscou, viu? É. É uma coisa, eu acho. É engraçado que só tá um olho. Não, é porque ele é. Ele, como ele é pequeno. Por causa da distância que a gente tá, parece que é uma coisa só. Tá tipo vermelho? Tô, vou. Foi embora. É passo mesmo, passo mesmo. É um passo. É um passo. É passo mesmo. Ó. Isso é o que? Marreca, eu acho. Mosquito pra caramba, e aqui o cabelo tá tranquilo. Existe algum espírito aqui presente no local que quer uma comunicação? A gente tá vendo vulto aqui do lado da igreja passando, mas não tá se aproximando. Vocês podem se aproximar desse aparelho, por favor? Só que a gente não quer que vocês façam mal pra gente. Vocês entram na casa e não esquece que fora. Se acontece alguma coisa comigo, ninguém vai ver nada. Tem tipo um quartinho. Escuta, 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 escuta. Escuta. Passo. É, vai sim. Não, passo de gente andando. Escuta. Passo. É, escuta. Ouviu? Mais carro. Ó. É, pode ser o gato também que tá ali. Ah, mas tá muito longe. É humano, passo humano. Não é de gado não, diferente. É, se tinha um cachorrinho, pode ser que tenha gente aí. Tinha pra voltar pra gente ver que um monte de gente falando mesmo. É, isso ouvi duas vozes conversando. É. Tipo, duas pessoas. Isso, falando, isso. Né? Tem uma coisa aqui presente? Se aproxima do aparelho. Quer ficar o K2? Quer o K2? Quer perguntar? Tem muito presente. Há muito tempo que não vê sangue. Você sabe o que significa, né? Perde o foco. Tem alguma coisa presente, mas não está se aproximando do aparelho. Agora, isso aí. Ajustou o foco. Isso aí. Quando tem uma coisa, ela andando, desfocar, tudo bem. Mas separar dela desfocar é uma coisa que não tem. Ah, tomou um susto com isso aqui, velho. Coço preto aqui, ó. É. Achei que era a cabeça. Achei que era a cabeça olhando. Opa! Ouviu? É. Coço preto aqui, ó. É. Achei que era a cabeça. Achei que era a cabeça olhando. Opa! Ouviu? É. Ouviu? Eu ia pedir pra fazer um sinal. Vocês podem fazer. Tipo alguém. Vocês podem fazer um sinal? Faz outro barulho. Escutei seu barulho agora. Pra comprovar se que vocês estão aqui mesmo. Vocês podem fazer outro barulho?
Nós estamos aqui com respeito, nós estamos aqui para confrontar. Não queremos que vocês nos façam mal. Nós estamos aqui simplesmente para tentar provar que vocês existem, que vocês estão aqui, que vocês são reais. Tem algum espírito que precisam de ajuda? Uma oração? Que acenda uma vela? Nós estamos dentro de uma igreja, a gente pode fazer uma oração, acender uma vela para você? Tem algum espírito presente no local? É só se aproximar. Você viu um negócio ali? Eu também vi, um negócio branco. É. Viking. Eles estão perto desse aparelho, por favor? Eles estão nos rodeando. É, tem alguma coisa aqui. Cadê, Pedro? Pedro, tem alguma coisa aqui. Passou aqui, ó. Um vulto passou aqui agora. Passou aqui um negócio branco. Aí, pessoal, no meio do nada, à noite, tem que ter coragem, pessoal. Se inscreva no canal aí, pessoal, Fabrício SB e Felipe Caçador de Lenda. Eu vou colocar o link aí do canal do Felipe aí na descrição, pessoal. Entra lá e se inscreva. Aqui a gente está ouvindo coisas sutis. A gente está escutando aqui coisas sutis, não nada muito... O cara já deu um sinal, não. Nada. Chega perto desse aparelho. Eu tô ouvindo vozes. Foi o quê? Foi o quê? Cadê? Vai ali. Alguém botou a cabeça ali. Vamos pegar, não. Olha o Pedro. Corre, não. Você é doido. O Pedro, não? Se a gente vem correndo e pega, se não for gente, aí não tem como pegar. Ó, o cabelo deu duas pescadas aqui. Deu? Deu. Então tinha alguma coisa ali. Deu. Foi o quê? Eu vi olhando assim. Ah. Olhando assim? Olhou. Foi o rosto humano? Né? Não sei se é homem ou não. Pegou o rosto branco? Eu tô arrepiado aqui. Eu fora, sou... lá dentro tinha passado. Ah. Ó. Um barulho. Ah, não, é chuva. É chuva. Rapaz, você começa a ficar com medo. É mesmo. Você sabe o que está acontecendo? Eles estão aqui rodeando aqui a igreja porque a gente entrou. Eles estão curiosos para saber o que a gente está fazendo aqui. E eles não querem se aproximar. Pois é, a lua tá ali. Pessoal, tem uma construção aqui, ó, lá. É a antiga usina do Engenho do Limão. Era uma antiga usina de cana de açúcar. Daqui a pouco a gente vai lá também. Olha lá. Travou. Ah, mas pode ser seu celular. Só não, não. O celular tava desde o início. Tá ligado. Tava desde o início. Tava desde o início. Então ele tá presente aqui fora. Eles estão aqui fora. Vai tirar o celular. Tá desde o início. Mesmo no carro. Aqui tem uma imagem de um anjo, pessoal. Um querubim. Que susto! Rapaz, vê que a ave veio pra cima. Pessoal, esse lugar aqui é muito, muito cabuloso. Fiquei arrepiado aí quando eu entrei. Depois passou. Depois eu arrepiei quando eu saí. Eu não tava com medo não, entendeu? Eu não tava com medo não. Não, eu não tava com medo não, sincero. Mas agora eu comecei a ter medo.
Pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se inscreva aí no canal do Fabrício SB e do Felipe Caçador de Lenda, pessoal. Vou deixar o link aí do canal dele aí na descrição. Ok, pessoal? Fica todos em paz. Fui.